Destruição total não é o único risco que você corre no campo de batalhas. Ah, não. A esteira do Jorginho foi danificada. Espere, Jorginho. Você tem um kit de conserto? Opa, consertou. Algumas vezes, tiros do inimigo podem acertar membros importantes da tripulação. Parece que o piloto do Jorginho foi atingido. Jorginho, esse lago não vai te proteger contra o fogo. Você vai precisar de um extintor de incêndio. Consumíveis podem salvar sua vida. Usando consumíveis. Certo.